Tómate un respiro. Es hora de un café espiritual con el obispo Paulo Roberto. Olá, meus amigos, que Deus lhes bendiga em nome de Jesus. Me gostaria hoje hablar-lhes acerca da fé. A fé que é um dom de Deus. Todos temos fé, pero não todos têm uma fé definida. E por isso, vemos tanto sofrimento, tanto dolor, tantas pessoas que fracassam neste mundo, por não ter uma fé definida. Sabe, uma ocasião, Josué reuniu a todo o povo de Israel e lhes disse assim: Agora, pois, temede ao Senhor e servid-lhe com integridade e em verdade, e quitade de entre vós outros os deuses a los quais serviram vossos padres ao outro lado del rio, e em Egipto, e servide ao Senhor. E se mal os parece servir ao Senhor, escorreus hoje a quem sirvais, se a los deuses a quienes serviram vossos padres quando estiveram ao outro lado del rio, ou a los deuses de los amorreus em cuja terra habitais. Pero yo e mi casa serviremos ao Senhor. Sabe, Josué, ele tinha uma fé definida, ele sabia em quem creia, ele tinha ao Senhor, o Deus de Israel, como seu único Deus. Ele não se inclinava, ele não buscava, não adorava, não sacrificava, não invocava a nenhum outro Deus, senão ao Deus de Israel. Pero o povo era um povo duro de coração. E Josué sabia, Josué conhecia aquele povo. Eles estavam, todavia, divididos, não estavam definidos, não eram sinceros em sua fé. E este problema só pode ser resolto com Deus, e no momento em que você busque a Deus, e no momento em que você se volva a Deus de todo o seu coração, assuma a fé em Deus de Israel. El Deus de Abraão, el Deus de la Bíblia. Amiga minha, amigo meu, você não nasceu para sofrer, você não nasceu para perder, para ser um fracassado, um derrotado. Você pode haver passado por muitos problemas nesta vida, você pode haver sofrido muitos rechaços, você pode, neste momento, todavia, estar sofrendo. Pero sua decisão é o que vai a cambiar o rumo de sua vida. Você pode cambiar a história de sua vida. Só vai depender de sua decisão, de sua atitude de fé. Josué decidiu, ele e sua casa, servir ao Senhor. E que decisão toma você? Que decisão toma você neste momento? Hasta quando você seguirá entre dois pensamentos? Hasta quando você querrá servir a Deus e servir as suas tradições, a seus ídolos, a deuses que não são deuses, senão obras de manos de homens? Você querrá servir a Deus e servir a seus amigos, às coisas deste mundo? Amiga minha, amigo meu, você tem seu destino em suas mãos. Seu futuro está em suas mãos. Todo dependerá da decisão de fé que você tome. E se este mensagem lhe ha ajudado, ha despertado sua fé, ha aberto seu entendimento para a palavra de Deus, comparta com seus amigos e familiares, dê um me gusta aí para que outras pessoas possam ser alcançadas também com a palavra de Deus. E amanhã
regressaremos com todos ustedes. Hasta mañana.